Essa é a forma que eu encontrei para secar minha mochila. A coitada ficou aqui uma semana tomando chuva. Como ainda não estava amanhecendo, agora já tá, o sol está quase chegando aqui. O dia está ótimo. Aparentemente assim iniciou muito bonito. Mas eu precisei acender essa fogueirinha para poder secar a mochila, porque está muito úmida. Daqui a pouco eu coloco ela no sol também, se não secar por inteiro. E... ixi, será que ela está queimando? Acho que não. E é isso aí, estamos aqui na área de acampamento, próxima à Cachoeira do Dragão, do lado dela praticamente. Ó, deixa eu ver se dá pra pegar o sol. Ó, o sol daqui a pouco chega aqui. O céu tá bacana, tá todo azul por enquanto. E agora a gente vai decidir o que eu faço pra sair daqui. Se eu saio pela torre, se eu saio pelo Titãs ou se eu saio de novo pela Véu de Noiva. O Véu de Noiva acho que não. Talvez eu fique entre a torre e o Titãs. Vamos ver. Isso aí, galera.